lá que ela transportava ficaram espalhados na pista. O congestionamento chegou a 10 quilômetros. Olá a todos os terráqueos que estão assistindo este novo vídeo do Segunda Classe Meia. Meu nome é Cabal. O resto do povo não está presente porque estão ocupados estudando ou paquerando no MSN. Pra falar a verdade, isso é um vídeo solo em que eu vou representar a ironia também e eu não sei o que dizer. Eu nem sei se o som tá bom, a acústica tá boa, a iluminação também, só não sei se o som tá bom. Vocês estão percebendo que a tela tá balançando. É porque é uma câmera nova, não é minha. Eu queria ter uma câmera minha, mas eu não tenho. É a tecnologia da câmera. Aposto que ela tá captando meu som maravilhosamente bem. Tão bem que eu vou perceber que minha voz é horrível. Minha voz é de Pato Donald. Buffet infantil. A coisa boa de participar em um buffet infantil é: você pode comer tudo que um nutricionista proíbe você comer. Coxinha, empada, quibe, refrigerante. Tem buffet infantil que serve cervejas, sucos, doces, bolos, em geral. E também você pode ficar jogando videogame até você ficar de saco cheio de jogar videogame. Pode ficar jogando aquele joguinho de hockey de mesa que todos adoram jogar. Crianças e adultos adoram jogar esse jogo. Só que pra mim, duas coisas não me agradam no buffet infantil. A primeira é crianças. Eu não sou chegado muito em criança. Então um irmãozinho tem 6 anos e é criança. Só que quando eles enchem a barriga de açúcar e o sangue também, o que acontece? Elas ficam mais ligadas que baterias de carro. Acho que mais ligados que a CEMIG, se você perceber algumas crianças em especial. Não sei quem, mas em algumas em especial. Quando essas crianças ficam elétricas, agitadas, é um pesadelo em forma de anões. Elas ficam rodando a sua mesa pra lá e pra cá. Tem que concordar com o Diego Gasparini porque é um saco. Ficam cutucando você, perguntando: "Ô moço, o que é que você tá fazendo?" Eu tô fazendo bosta nenhuma. Bosta nenhuma. Beleza. Aí quando a mãe deles chega, eu falo: "Você pode dar uma olhada nessas crianças pra mim?" Não! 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 A criança já tá me enchendo o saco e ainda quer que eu olhe ela, pelo amor de Deus. A segunda coisa, e é meio constrangedor compartilhar isso com vocês, é palhaço. Eu tenho medo, eu tenho pena de quem faz papel de palhaço. Vai lá, convida aquelas criancinhas, aquela festança toda, cantou parabéns, chamou o palhaço pra fazer o teatrinho. Eu tenho medo de palhaço. Puta que pariu, como é que aquilo consegue ficar rindo o tempo todo pra você, sendo que você tá emburrado com a vida, sendo que você tá emburrado com a criança que ficou te cutucando e você fica com medo daquele palhaço. E ao mesmo tempo que você fica com medo daquele palhaço, você fica com pena daquele palhaço, porque ele tá fazendo papel de palhaço. Você fica com pena de ver um cara dançando pra lá e pra cá. Sim, tem gente que é profissional e não liga pra humilhação infantil, mas eu tenho pena de vocês. Me desculpa, mas eu tenho pena. Papel de palhaço é foda. O assunto é o Enem. Estamos em semanas de inscrição do Enem. Se você assistiu esse vídeo depois que a inscrição acabou, problemas. Não posso fazer nada. Mas estamos em inscrição de Enem. E eu fui tentar fazer a minha inscrição ali no site. Eu percebi que a inscrição é difícil pra caralho. É tão difícil, mas é tão difícil que eu acho que eu vou ter que ligar pro meu pai pra me dizer os números que eu não fiquei sabendo na minha certidão de nascimento, muito menos na minha identidade.
Eu tava contando com a minha identidade para fazer a inscrição, mas eu não pude, porque tem que colocar o V, tem que colocar o F, tem que colocar a associação, tem que colocar CPF. Eu não sei o CEP da minha casa. Aí eu imagino, se a inscrição é desse jeito, imagina a prova. Eu nunca fiz o Enem, nunca me interessei em fazer a inscrição do Enem. Agora eu tô tomando vergonha na cara porque eu percebi que para você ter o segundo grau completo, para você falar, ó, eu fiz o segundo grau, você tem que ter o Enem. Mas para quem mais gente que faz o Enem, passa e fala, já fiz o Enem, não carece mais eu fazer o segundo grau. O problema é seu, que você não vai aprender bosta nenhuma se você fez o Enem no segundo ano do segundo grau e não ficou sabendo da matéria do terceiro. A matéria de química do terceiro para mim é interessante, não sei para vocês. A matéria de matemática tá sendo mais interessante agora do que do ano passado. Do ano passado, a matéria de química a gente tinha que usar a porcentagem de alguma coisa para colar, para calcular tudo. Matéria de química do terceiro ano, carbono, ligação de carbonos. Acabou, só isso. É a coisa mais fácil do mundo. É que nem você desenhar jogo da velha. O Enem é foda também. E o povo falou que não tem hora pra lanchinho, pra comer não. Você tem que reservar uma hora que você tiver com fome, fazer aquelas questões o mais rápido possível e certo, de preferência, e comer. Almoçar no meio da prova. Uma desgraça. Motos. Pra falar a verdade, eu não vou abordar esse assunto sobre motos, porque eu não entendo nada sobre motos. Meus colegas começam a falar sobre motos, sobre XL, XLR, 360, sobre a nova moto da Suzuki. Também tem a nova moto da Yamaha. A melhor moto para fazer trilha, a melhor moto para você economizar dinheiro, a melhor moto para você andar no asfalto, a melhor moto para você começar a transar em cima dela. É moto pra caralho, velho. É moto pra caralho. E eu fico boiando. A única coisa que eu sei sobre moto, que eu já ouvi falar, é Bis, Yamaha, Kawasaki, Harley Davidson. Só. Eu vou comprar um carro porque é mais seguro. A taxa de mortes em motos, motoqueiros, em BH, Contagem, Betim, Birité e essas cidades que não sei onde começam e onde terminam, é muito grande. Por isso que eu vou comprar um carro. Primeiro eu tenho que saber dirigir, porque eu tenho 20 anos e ainda não tomei vergonha de saber dirigir. Porque eu sou um preguiçoso ou porque eu estudo de manhã e de tarde. De noite eu não posso, porque é um caminho escuro para Dedéu, para eu seguir até a autoescola. E talvez seja por isso que eu quero um carro, para cruzar esse caminho escuro. Eu também tenho medo de escuro, sou umbrofóbico. O escuro é a coisa mais traiçoeira que o ser humano já descobriu. A minha mãe sempre disse para mim, meu filho, o escuro não tem nada de lá. Não tem nada no escuro, você pode ficar tranquilo. Ô mãe, é que você não viu o caminho que eu fico seguindo aqui. O caminho aqui se resume a assassinos, estupradores, vacas, bodes de macumba, dragões, alienígenas, zumbis alienígenas. Tudo, tem tudo no escuro. É você que não tá vendo. Tá tudo observando você, querendo pegar você, desmembrar membro por membro, que nem uma formiga ou uma tortuguita. Adoro tortuguita. No meio do escuro. Depois falam que eu não tenho motivo para ter medo do escuro. E agora vamos para o novo quadro do novo vídeo do Segunda Classe Meia, que é o Ironia, explicando a você a dúvida da semana. Se você tem uma dúvida, qualquer que seja ela, qualquer seja o programa que eu uso, ou a filmadora que eu uso, ou a animação que eu uso, ou qual é a comida preferida de um panda ou um koala, se bem que todos sabem que a comida preferida do koala é o sanduíche de mortadela, mande pra gente. O Ironia terá o maior orgulho de responder pra você.
Fala aí, cambada de desocupado, aqui é a Ironia falando. Esse outro desocupado ficou falando que eu tenho que fazer um quadro, foda-se. Eu não quero fazer um quadro, mas eu sou pago. Respondendo a pergunta do Super Anônimo, como eu faço para colocar as enquetes aqui embaixo dos posts lá no blog do Segunda Classe e Meia. Qualquer retardado sabe fazer isso. Vai lá no design e clica design do blog. É aquela tela bonitinha que o blog criou recentemente ou há uns 2 anos atrás, não sei. E criou lá. Bom, altera o modelo de simples para outro qualquer. Só isso. Aí você já pode colocar a sua enquete. Até o retardado do Cabal que não sabe fazer conseguiu descobrir. Demorou pra caralho, mas conseguiu descobrir. Não que eu esteja criticando você, viu, Super Anônimo? Você é gente boa. Isso é porque eu não te conheço direito, por isso você é gente boa. Fogo na chaca. Então, gente, muito obrigado por assistir o nosso vídeo. Não ligue para o que Ironia diz, ele é muito insensível. Se você gostou, clique no joinha aqui embaixo, inscreva-se aqui em cima e se você estiver assistindo o nosso vídeo no blog do Segunda Classe e Meia, comente, porque é o seu comentário que manda essa bosta pra frente. Rimou, velho. Sério mesmo, rimou.